Abertas, lugar garantido. Está começando mais um vídeo na ConceitoBus TV. Hoje diretamente e novamente na Zona Sul, pelo Mapa Jardim Angela, com novamente também o Caio Apache VIP 5, motorização Mercedes-Benz OF1726L, com a pintura da Transwolf. Já estamos seguindo no ritmo de São Paulo, frio, chuva. Essa é a realidade da capital da garoa. Bom, pessoal, muitos podem estar perguntando por que o vídeo está sendo gravado via tela de celular. No final, vou explicar um pouquinho sobre como vai ser nossa dinâmica nesse momento atual da página. Bora lá. Opa, já começamos bem. Acostumado só jogando no computador?
Motorista, vai descer, ô. Já tá aberta a porta, meu filho. Que isso? Só se for descer pelo teto, pela saída do alçapão. Ai, ai. Bora, meu filho, acelera. Nossa, ele vem na velocidade da alma. Quando a gente pensa em acelerar, tem um ponto logo em seguida. Que legal. Aqui a gente não consegue ganhar velocidade, pois sempre terá um ponto à sua frente. Que maravilha. Pelo jeito chegamos no ponto final. O GPS acaba por aqui. Olha, foi rápido. Tirando a parte do morro, subir, descer. Eu fico imaginando a volta. Será que o ônibus dá conta de subir? Porque bem no ponto inicial tem uma subida íngreme. No caso a gente fez a descida, mas a subida deve sofrer. Porque ele veio gritando literalmente na marcha 1. Bom, pessoal, como prometido lá no começo do vídeo, um dos motivos da gente estar voltando a gravar em alguns mapas ou com alguns veículos via celular é que lá atrás, quando a gente fez o unboxing dessa máquina, nosso PC Gamer, a gente já estava enfrentando um probleminha. Eu tinha comentado que ela poderia ser temporária, de fato ela é. Eu não tenho conhecimento da máquina gamer. Então eu acabei indo numa loja física, fiz a compra do equipamento, achando que ele daria conta do jogo, achando que ele seria ótimo pro jogo. Senhores motoristas, não esquecer de acionar o freio de mão ao estacionar o veículo. Tá bom. Já estacionamos. E aí, o que acontece? A máquina está enfrentando alguns problemas de travamento. Então, não sei se vocês perceberem alguns vídeos nossos que foram gravados na máquina. Os mapas, os mods têm sofrido um bug, um lag pesado, que ele tem travado constante.
além, é claro, de outros problemas que a máquina vem apresentando. Ela não tem uma placa de vídeo, a placa de vídeo dela é integrada, então o que atrapalha ainda mais a questão da resolução da imagem, da qualidade do vídeo. Tem também a questão de outros componentes dentro do equipamento que está dando problema, está desligando sozinho, superaquecendo. E aí eu fui, perante a proteção da lei, do Código de Defesa do Consumidor, tentar fazer a devolução do equipamento, pegar o dinheiro de volta e comprar de fato uma máquina que funcione e rode tranquilamente o ProtonBus, a loja se negou. E aí, consultando advogados, eu vi que a loja estaria fazendo essa situação de má fé, tive que entrar com um processo judicial. Então, alguns mapas vão estar sendo gravados na máquina, o que ela aguentar, e o que ela não aguentar vai ter que ser feito, infelizmente, nesse momento, via celular, até que se resolva isso perante a justiça. Mas é isso, pessoal. Se você gostou do vídeo, curta, comente ou compartilhe. Até a nossa próxima viagem, ainda na Zona Sul. O ConceitoBus, pelo jeito, amou a Zona Sul e tá por aqui. Até mais, pessoal.